Chega de conversa e vamos pescar. O tempo estava instável. Ora sol, ora nublado. E para chegar no ponto de pesca, atravessamos um verdadeiro labirinto de árvores mortas. Enfim, chegamos nesse lago. E o tempo clareou. E com isso, os peixes ficaram ativos. Pescador que pescador, pisa mansinho no barranco. Chega devagar na selva pra evitar o espanto. Tira a branca da capanga, toma um gole pra esperar. Linha balançou, não mexe, deixa o bicho mamar. A linha tem que ser grossa, que é minhoco sul. O braço tem que ser forte pra emborcar o bambu. Anzol bem encastuado, chumbada que bate bumbo. Dá 20 braças de linha que o bicho pega no fundo. Não gosto de deixa um metro dentro d'água que assim o peixe respira. Pra espantar pernilongo, acendo um pito de palha. Fico namorando a lua enquanto a isca trabalha.